Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Olha, hoje a tia tá passando para mostrar um desenho bem legal para vocês. Olha só, a nossa fogueira. Que legal, né? Olha só, pula a fogueira, ia, ia. Então, a tia vai querer que vocês pintem a fogueira. Olha só, vamos pintar madeira, as chaminhas da fogueira. E vocês pintem bem bonito, depois mostrem pra tia, tá? Beijos!